Obrigado. Essa iniciativa do nosso amigo Zé Márcio, apoiado por vários outros amigos, é difícil até nominar cada um deles, permitiu essa festa começada ontem, continuada hoje. Eu só tenho a agradecer muito a presença de vocês e a possibilidade, a oportunidade dada por essas pessoas que nos apoiaram, que apoiam esse projeto. Muito obrigado, uma boa noite. E olha, vem muita coisa boa por aí. Aguenta a mão. Até mais.